And I find spinning round in my brain like a bubble in a glass of champagne. Oh, the thrill of the thought that you might give a thought to my plea casts a spell over me. Still I said to myself, get a hold of yourself. Can't you see that it never can be? Benny. Olha a janela. Que foi? Dá uma olhada na janela. Eu tenho que ir. Com sua licença, madame, mas eu tenho um presente para você. Agora, feche os olhos. Aqui está. Eu fiz especialmente para você por causa da sua volta à escola amanhã. Para você ter onde guardar todos os seus desenhos e poemas e para poder mostrar ao seu pai. Aqui está. Eu acho que ninguém mais na sua escola tem algo parecido. Você reparou que a loja está na capa? Eu só queria mostrar isso para você. Sim, Gregory, o que foi? Eu só queria saber quando a Molly Singer vai voltar para a escola. Ela vai voltar assim que estiver melhor. Então quer dizer que ela ainda vem hoje? Por que está dizendo isso, Gregory? Ela está muito doente. Alô, Molly Singer? Senhora Rogers, como vai? O quê? Corina,